Um namoro de 10 anos que virou casamento. Tinha tudo para dar certo, até o dia em que o marido começou a julgar Thalita pelo excesso de peso. O companheiro praticava todo tipo de assédio. A chamava de gordona, a proibia de comer e a obrigava a fazer atividades físicas. Mas a história não parou por aí. Você parecia tão feliz. Eu tô, muito feliz. Olhar as fotos do que não existe mais. Esse é o álbum. E essa sou eu. Thalita viveu um relacionamento de 16 anos. Por que que você ainda guarda? Olha, eu já quis jogar fora e a minha mãe falou, não guarda, faz parte da sua vida. Foram 4 anos casada. O que que você sente vendo esse álbum? Ai, gente, hoje não dói tanto. Hoje eu me sinto mais tranquila de olhar essas fotos e entender que foi uma fase da minha vida que passou. Em 2019, o casamento chegou ao fim. Antes eu não conseguia nem mexer nele. E terminou de forma traumática para ela. A bancária Thalita Doreto tem 40 anos. Ela e o ex-marido se conheceram na faculdade. A gente se conheceu muito jovem, nós tínhamos lá pelo, em torno dos 20 anos. No namoro, ele geralmente não era tão assintoso assim. Eu era mais magra também, então isso não era uma questão tão grave. O namoro longo e feliz ganhou o pedido de casamento. Quando a tão sonhada data se aproximava, Thalita teve o primeiro indício do que a sua vida se tornaria. Um pouquinho antes da gente morar aqui, ele virou pra mim e falou que eu tava engordando demais e que eu tinha que prestar atenção nisso, porque eu não podia engordar muito. E isso me angustiou bastante. Thalita sempre teve uma relação difícil com o próprio corpo. Vivia em briga com a balança, com baixa autoestima. A situação piorou por causa da pressão do marido. E isso foi sendo reforçado. E eu me achava inadequada, me sentia muito culpada de tudo. Muito culpada, porque eu que não emagrecia. Com o passar do tempo, essa pressão virou violência psicológica. Ele me dizia coisas horríveis, assim, de que ele não queria ser casado com uma mulher gordona, que ele não tinha nenhum tipo de vontade sexual comigo, porque minha barriga era muito grande. O marido passou a controlar o que Thalita comia. Eu estava muito depressiva já, sofrendo com transtorno alimentar, comendo muito. Eu escondia a comida dele, porque se ele descobrisse que eu comia, sei lá, chocolate dentro de casa, era uma guerra dentro de casa. Isso destruiu o casamento. Além disso, psicologicamente, eu fiquei muito mal. Eu fui me tornando mais agressiva com ele. Eu cheguei a agredir ele fisicamente, porque eu não aguentava a pressão e eu explodia e avançava. Isso foi se tornando muito tóxico na minha vida, muito difícil, e ao mesmo tempo eu não enxergava. O ponto final foi abrupto. Num belo dia ele acordou, me deixou na porta da estação de trem que eu ia pro trabalho, virou pra mim e falou, tô indo embora. Aí ele falou aquela frase lá que eu tava muito gordona pra ser mulher dele. E não foi tranquilo, não foi... amigável, né? Thalita não tinha consciência de que era vítima de gordofobia. Eu me arrependo de não ter saído antes dessa relação. Eu me arrependo de não ter tido essa lucidez, de ter ouvido uma pessoa que virasse pra mim e falado assim, meu, isso é violência, isso é abuso, você tá sofrendo abuso, saia disso. Ela não está sozinha nessa situação. Eu passo por isso diariamente, né? Então, quando eu entro nos lugares, principalmente quando eu vou buscar uma peça de roupa. Quem nunca, né? Já passei sim durante a minha infância na escola, né? Porque tem muita piadinha, né?
Conheço, sim, uma amiga minha, até por trabalho, ela tinha todos os requisitos para ser uma candidata, mas devido ao seu peso, ela não foi escolhida. Num país em que metade da população está acima do peso, sofrer gordofobia não é raro. Entre as pessoas com obesidade, 8 em cada 10 relatam já terem sido vítimas de alguma discriminação. E geralmente na escola chamam a gente de bujãozinho, gorda. A gente também sofre esse tipo de preconceito no trabalho, né? Inclusive, essa pessoa que sofreu gordofobia, ela cometeu suicídio ano passado por conta do bullying que ela sofria na escola por conta do peso dela. A gordofobia pode ocorrer em vários lugares, mas há os mais frequentes. Segundo pesquisa, durante o atendimento médico e no comércio, estão entre as situações com mais relatos de preconceito. No entanto, quem lidera a lista é o ambiente familiar, como no caso de Thalita. As agressões. As pessoas não testemunhavam isso. Na frente deles, era uma pessoa muito fofa, muito meiga, muito educada, que jamais faria esse tipo de ofensa com outras pessoas. Eu ouvi isso e falei, não era bem assim. Nos últimos meses do casamento, contudo já desmoronado, Thalita ganhou a companhia fiel de Lise. Essa caminhada diária com a Lise é a única atividade física que a Thalita faz atualmente, mas antes era diferente. Sim, era diferente. Como que era antes? O que você fazia? Bem, antes eu fazia várias atividades físicas diferentes, porque me pediam, pagavam para eu fazer, e eu fazia por obrigação. Então era pilates, personal trainer, funcional, já tentei de tudo. Thalita está com 103 quilos. Durante o casamento, sofreu frequentemente com o conhecido efeito sanfona. Uma batalha que ela trava até hoje. Como que é a sua dieta hoje? Bem, eu me alimento, eu não como muito, eu como pouco. Eu tinha episódios de muita compulsão alimentar antes. Então eu, sei lá, comprava uma lata de leite condensado, fazia brigadeiro e comia tudo. Tinha muito esse episódio. Hoje está controlado, faço tratamento na terapia, já fiz tratamento psiquiátrico também. A casa, cenário de tantas palavras duras e memórias tristes, a lembra mais do futuro do que do passado. Eu acho que hoje o apartamento nem lembra mais tanto ele, assim, sabe? Eu já acostumei a ver eu e ela e tá tudo bem. Um passado sobre o qual o ex-marido não quer nem falar. A gente vai tentar agora falar com o ex-marido da Thalita e conversar com ele sobre o relato dela do tempo em que os dois estiveram casados. Vou escrever uma mensagem para ele e ver se ele aceita conversar comigo. Chegou uma mensagem do ex-marido da Thalita e ele diz o seguinte. Respondeu: boa tarde. Não vou conceder a entrevista e não gostaria de ser procurado novamente sobre o assunto. Obrigado. Thalita vai ao salão toda semana e tenta refazer a vida. É um processo de construção. É um processo de construção bastante longo, em se cuidar mais, em fazer a unha, em cuidar do cabelo, pintar o cabelo. Eu era morena, sou ruiva hoje. Ainda é uma questão, querer mostrar quem eu sou para as pessoas e ficar um pouco longe desse julgamento alheio, que por muito tempo me perseguiu, me incomodou muito.